rolling up Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her. Fora galera, beleza? Eu sou o Edinho, estou aqui de volta, trazendo pra vocês aqui mais uma série aqui no canal. Uma série da Marvel. É Marvel Minecraft, Marvel Craft, né? Eu não sei bem como vou chamar isso. Mas é o seguinte, galera, é uma minissérie, não é uma série, é uma minissérie. Eu não sei quantos episódios vai ser, tô logo avisando, eu não sei se vai ser 5 ou 6. Eu tô pretendendo fazer 6 episódios do Namor, o Rei de Atlântida. Bom, galera, esse personagem é muito interessante. Eu tava pensando em fazer de outro personagem, mas esse daqui é muito da hora, mano. A história dele, os poderes dele, ó, o tridente, como vocês podem ver. Quem conhece Namor, comente aqui embaixo, nos comentários aqui, que eu vou estar lendo, beleza? É um personagem muito interessante. Ele não é meu personagem favorito, não é. O meu personagem favorito, galera, é o Homem de Ferro, meu favorito. O Namor, ele não é meu favorito, mas é um personagem muito interessante, mano. Muito interessante mesmo. Então eu espero que vocês curtam essa série. Esse primeiro episódio é só para mostrar a vocês o mapa, como é que vai funcionar as missões, como é que vai ser a série, como é que vai ser a historinha. Eu fiz uma historinha do jogo, quer dizer, do mapa. Tá aqui na descrição do vídeo, caso você queira ler. Eu deixei uma historinha aí, né? Eu mesmo criei uma historinha. Eu acho que vou deixar nos comentários também, galera, a origem desse personagem, a historinha dele. Desse personagem aqui mesmo, a história dele mesmo, do personagem. A historinha que eu criei tá aí na descrição, a historinha do mapa, beleza? Então, galera, é o seguinte, o Namor vai se tornar, mano, um anti-herói. Ele é um anti-herói, então ele não é um herói. Ali tá Atlântida, ali no templo. O templo, galera, é o seguinte, deixa eu chegar lá. O templo, galera, é o seguinte... O Namor, ele vai morar aqui, galera, ó, no templo do oceano. Esse templo aqui, galera, eu peguei esse templo, né, e personalizei ele, recriei. Sequei o templo por dentro, né, por fora, como vocês podem ver, tem água, não sequei o oceano pra recriar ele. Então, é o seguinte, por dentro eu sequei, vou mostrar vocês aqui agora, mas antes de eu mostrar vocês, deixa eu mostrar... Como ele vai respirar debaixo d'água. Olha só, eu coloquei dois canal aqui embaixo, aqui, ó, como vocês podem ver, dois canal. Esses dois canal, galera, pega o templo completo, o templo completo. Agora se você passar do templo, ó, deixa eu ver aqui, ó. Acho que é mais ou menos aqui, ó, que para de respirar. Deixa eu ver. Deixa eu ver, ó, mais ou menos aqui, ó, tá vendo? Tá piscando lá, ó. Aí se eu chegar aqui, ele volta a respirar de novo, tá vendo? Então, ele é um personagem muito interessante. Talvez ele tenha duas temporadas, né? Aqui no canal, eu não sei, galera. Porque é um personagem muito interessante. Dá pra fazer um monte de coisa com esse personagem, galera. Uma série debaixo d'água. Você tem noção disso, mano? Tem noção disso? Caraca, mano. Muito foda mesmo, mano. Vai ser muito da hora fazer essa série aqui, mano. Acho que eu vou fazer 6 episódios. Eu tô pensando aqui ainda. Não sei se é 5 ou 6. Mas vamos aí. Bom, deixa eu mostrar vocês aqui, ó. Por dentro, né? Vou mostrar as salas, a loja pra gente comprar as coisas, entendeu? Opa! Aqui, ó. Bom, galera, é o seguinte. Aqui tá a entrada, né? A entrada do templo dele. Namor, o rei de Atlântida. Aí aqui, galera, tá aqui, ó, o trono do rei. Ele não é rei ainda. Ele vai se tornar rei nessa série. Ele não é rei ainda. Quem é rei é outro cara. Vocês vão ver ao decorrer dos episódios. Vocês vão ver o trono do rei lá. Que é outro cara. Ele não vai ser rei. Ele só vai ser rei lá pra frente na série. O Namor, tô dizendo. Ele vai ser rei só lá pra frente. Confidencial. Não vou lá em cima. Senão vocês vão ver o cara, mano. Beleza. Vamos fechar aqui. Cadê? Olha, esse corredor aqui eu não coloquei nada, nessa porta aqui também não coloquei nada. O mapa também não tá 100% pronto. Talvez no segundo episódio já trago ele completo, porque não tá 100%, só tá 80%. Aqui, galera, aqui a entrada e home, lá. Aí aqui, ó. Quando você for sair, aqui tá dizendo saída
e sala 0. Deixa eu ver onde é que tá a sala 1. Depois vou mostrar o mapa pra vocês. Ó, dormitório, sala 1. Vamos aqui pra vocês verem, ó. Aqui não coloquei nada. Também nada, nada. E tá aqui, ó. Dormitório. E é isso. Eu não sei quantos vão poder dormir aqui, mas vocês viram o tanto de cama que tem aqui, né? Tava pensando em colocar os villagers pra morar aqui no templo comigo, mas não deu certo, mano. Não deu certo colocar ele. Só coloquei isso aqui como referência mesmo. Entendeu? Porque ele é o único sobrevivente de Atlântida. Ele e o rei, que tá lá em cima. Os outros todos morreram. Aí só sobrou o Namor e o rei lá em cima. Então é o seguinte, aqui em cima. Aqui em cima, aqui desse lado aqui, galera, ó, tem. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Deixa eu ver, sala 1, né? Vamos aqui, ó, pra sala 2, que é pesquisas e experiências. Vou deixar aberto que eu vou voltar. Aqui, ó. Trabalhando, né? Pra trabalhar, né? É muito evoluído, mano. Atlântida. Beleza, ó. Vocês podem ver, muito interessante, mano. Arrumei isso aqui tudo, mano, ó. Caraca, mano. Bom, galera, essa série aqui foi planejada em uma semana, né? Em uma semana. Ali embaixo eu não vou mostrar, né? Porque ele... Não, eu acho que eu vou mostrar. Que eu vou mostrar o uniforme dele, né? Pra vocês. Deixa eu ver aqui. Tá aqui, o uniforme dele, ó. Eu peguei um. Eu tô com o uniforme dele completo aqui no meu inventário. Ó, tô em tridente. Não pode faltar tridente, né? Porque senão... não é Namor, sem tridente. Beleza. Vou deixar aqui. Ok. Aí aqui, galera, deixa eu ver onde é. Aqui, ó, treinamento, sala 5. Isso aqui não vou mostrar não, mano. Não vou mostrar não. É tipo um julgamento, mano. Tem umas cadeirinhas ali pra poder conversar com o conselho. E só sobrou um do conselho, mano. Só sobrou um do conselho. Isso aqui é treinamento, mas é treinamento de... como é, mano? Orientação, que eu quero dizer. Eu coloquei treinamento, mas eu deveria colocar outra coisa, mano. Sala de julgamento, que é a sala 5. Eu não vou mostrar porque isso aqui eu vou mostrar só depois, beleza? Eu acho que eu vou mudar esse nome dessa plaquinha, eu vou colocar julgamento. Eu vou tentar me lembrar, vou mudar essa plaquinha aí. Tentei fazer uma sala de treinamento, mas não deu muito certo não, porque senão... não deu muito certo. Bom, agora vamos aqui, galera. Vou mostrar aqui a sala de compras. Ó, os cadinhos aqui. Ó os detalhes, mano. Ó os detalhes, ó. Aí, ó. Ah, galera, aqui tá o mapa. Das localidades. Das coisas que a gente vai poder encontrar na série. Todos os pontinhos verdes aqui são áreas pra gente poder ir. Para fazer as recompensas, fazer as missões, para pegar a recompensa de esmeralda para poder comprar na loja aqui. Vou mostrar vocês depois. Vamos ver aqui o uniforme do Namor, mano. Ó, que é cofre e sala 4. Eu vou mudar o nome de... o cofre, né? Porque tá aqui o uniforme dele, como vocês podem ver. E que eu tampei aqui essa parte aqui, ó. Para não deixar o templo muito grande, mano. O templo aqui tinha várias salas. Várias salas. O templo costuma ter várias salas mesmo. Então eu tive que tampar algumas, né? Eu tava achando desnecessário ter muitas salas aqui na série do Namor. E aqui em cima, aqui agora. O que falta aqui em cima, vou mostrar vocês. Aqui, ó. Depósitos, sala 3. Vamos aqui. E daqui, galera, a sala de compras. A de compra. Aqui as porções, ó. 20... Tá vendo, ó? As comprinhas aí, tem até o preço ali em cima, vocês podem ver, ó. Comida, não pode faltar. Ó. E aqui são os livros encantados, que a gente vai poder comprar, vai encantar a armadura, o tridente, o capacete dele, tartaruga, né? O capacete tartaruga tem respiração, acho que é de 10 segundos, se não me engano. Se o cara colocar encantamento nela, acho que ela dura mais, não sei. Mas eu acho que eu vou comprar poções, porque não pode faltar, mano. Né? Porque o Namor, como é que vai respirar debaixo d'água, mano? Só coloquei o canal ali, porque o canal vai ajudar ele a respirar aqui no templo. E aqui é o seguinte, ó. Tá aqui as missões, galera. Eu aumentei as missões
que é Totem da Eternidade, Frasco de Encantamento, Olho do Ender, Coração do Mar, Baforado de Dragão. Eu coloquei um item novo aqui para a gente poder caçar ele, fazer recompensa, que é Concha de Nautilus. Uma nova recompensa, né? Sempre, acho que eu sempre colocava esses daqui, ó. Eu decidi colocar um novo aqui para ele. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6 missões, galera. 6 missões. Que é o depósito, né? Para poder guardar as coisas que eu vou encontrar no caminho. Vai ter batalha. Lógico que eu vou pegar itens de inimigos para poder colocar aqui. Então, galera, é o seguinte. Eu quero o seu apoio aí nos comentários. Deixa o like, se inscreva se você realmente gostou desse primeiro vídeo aqui. Porque agora eu estou terminando aqui ele. Eu acho que eu mostrei tudo desse mapa aqui. Como vocês podem ver, o Namor só vai poder ser rei, galera, lá pra frente na série. Acho que eu vou terminar aqui mesmo, ó. É um personagem muito interessante, um personagem muito da hora. Eu li a origem dele, um personagem muito interessante mesmo. Então, galera, tá aqui a série do Namor. Acho que vai ser uns 6 episódios ou 5, não sei quanto vai ser. Porque o mapa não tá 100% pronto, mas tá aqui, ó, o mapa, como vocês podem ver, ó. Pera aí, antes de eu terminar o vídeo, vou mostrar aqui o mapa. Aqui, ó. Eu estou aqui no templo, como vocês podem ver, ó. É, tem cidade aquática, cidade perdida, cidade debaixo d'água, galera. Tem barco, a gente vai poder caçar tesouro, vai em naufrágios também. É, a gente vai poder ir em vila. Cara, tem um monte de coisa pra gente fazer aqui, mano. Acho que vocês vão gostar dessa série. Ah, pra terminar mesmo, hoje eu vou mostrar o uniforme do Namor. Pera aí. Pera, o uniforme do Namor. Vocês podem ver, ó. Olha ele aí, ó. Muito da hora, hein, mano. Muito da hora. Então, galera, eu quero que vocês se inscrevam, compartilhem o vídeo, deixem seu like. Eu sou o Andin e te espero no próximo vídeo, galera. Falou! É, vamos fazer a primeira missão do rei. Ele tá me chamando ali. É, tem que ir lá. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. That energy is like a poison, needs a man, a septic.